Maltinha, sejam muitíssimo bem-vindos aqui ao canal OSM Pro, o melhor canal do mundo de Online Soccer Manager. Estamos na segunda jornada do nosso torneio de verão. E esta segunda jornada é uma jornada de mudança, pelo menos esperamos nós, não é? Depois de perdermos na nossa própria casa na primeira jornada e temos nós a inicial melhor equipa do torneio, nós vamos jogar este jogo fora contra um treinador que é o RVV OSM, que também está em pleno campeonato regional na nossa fase de grupos. No nosso grupo da Ronda 4 do Campeonato Regional, portanto é um treinador que já passou a Ronda 1, a Ronda 2, a Ronda 3 do Campeonato Regional e agora está na Ronda 4, portanto Campeonato Regional Português, é um treinador português. O RVV OSM vai ser o nosso adversário e vai jogar em casa. O ataque dele é forte, ele tem um bom ataque, mas o meio-campo, a defesa e o guarda-redes são significativamente inferiores à minha equipa. Portanto, no geral a nossa equipa é bastante superior à equipa dele. Portanto, eu arrisquei para o jogo de hoje um 4-3-3, mesmo sendo fora de casa. Um 4-3-3 ofensivo, que é o tradicional dos 4-3-3, e vamos ver como é que ele corre. Jogo contra o RVV OSM, só a vitória nos interessa. Vamos lá, Alilal, contamos contigo. Vamos lá, equipa. E é o gol, malta, Charani! Gol do Charani, assistência do Zhang Yong-su e estamos a ganhar 1-0. Vamos ver se conseguimos manter, malta. Estes 3 pontinhos eram muito importantes para nós na fase de grupos, porque podemos estar aqui, gol 2-0, Marega, ex-jogador do Porto a faturar, e é o 2-0 para nós. Um abraço ao RVV OSM, que perde numa luta que era um bocadinho desigual, porque a nossa equipa era superior. E nós ganhámos justamente um 3-0, é difícil negar, exatamente, um bom jogo de futebol. O RVV OSM arriscou também um 4-3-3, como eu disse, ele tem um bom ataque, portanto quase seria obrigatório ele jogar em 4-3-3, porque a defesa dele é má, o meio campo também é mau, e a equipa dele tem algumas dificuldades. Com esta vitória estamos na luta na fase de grupos. E queremos ver se passamos à próxima fase. Acho que era o mínimo, porque são grupos de 4 onde passam normalmente os dois melhores, sendo que às vezes o segundo lugar pode não passar, depende dos outros grupos, porque nem todos os segundos lugares vão passar. Malta, vamos ver os resultados e já vamos às classificações. Nós ganhámos 3-0 o RVV OSM, temos o Nasa a ganhar 3-0 o AM José. É um, ui, com muitos vermelhos, malta, um jogo cheio de vermelhos, 12 remates a 3, uma vitória estrondosa. O Vim de Comer Sem Notares empata 1 com o Linhares. O Eduardo perde na sua casa com o Wayne. O Simões ganha 5-0 ao Ryan Silva. O Struzin ganha 2-1 ao Gente Lá 1. Da Sirius ganha 1-0 ao KPN 14. Boa vitória. O Anthony ganha 2-1 ao João Dias. Muito interessante aqui. O Hamilton. Eu disse Anthony ou Hamilton? Estou a pensar no Anthony do Ajax. Mas eu disse Hamilton. Ganhou 2-1 ao João Dias. Temos o DJK City 3 a perder 2-0 em casa contra o Tomás Mega. O Pedro, este treinador, a perder na sua casa contra o Yerley Marques. Grande jogo aqui do Yerley Marques, muitos parabéns pela vitória. O Luís de Gustavo ganha 3-0 ao Bruno Assunção. E aí, o Bruno está a passar um mau bocado aqui no nosso torneio. 12 remates a 5, que estrondosa vitória do DJ Capacite. Não, do Luís de Gustavo. A Lola, malta, a Lola. E eu vou dizer isto porque a Lola é uma senhora. É uma senhora, ou uma rapariga, ou uma menina, o que quer que seja. É uma treinadora, malta. É uma treinadora. E isso há que dizê-lo, porque não é muito normal. E eu peço desculpa, ela enviou uma mensagem a dizer que eu tinha chamado o Lola, portanto o Lola, e é a Lola porque é uma treinadora, e eu estou muito satisfeito por ver finalmente, ao fim deste tempo todo, uma treinadora em pleno torneio aqui do canal. Portanto, Lola, estou contigo, espero que passes nesta fase de grupos. E agora empatou em casa com o Rudi Gullit. O Ai Pedro perde 0-1, portanto em casa perde com o Odin Vanan. O Pedro Andrade Correia empata a 0 com o Pablo Soleiro, ou Soleiro. O Hélio Gateira perde 1-0 com o Daniel Costa. Temos o Quinha a ganhar 2-1 ao João Dias. O Tamilson perde 1-3, portanto 3-1 com
contra o Juan, 20. O João Pedro 300 empata a 0 com o Renato Pratas. O Sainon MNP empata a 1 com o Estrelho. E o Guerreiro empata a 1 com o Macho Man. Malta, classificações até ao momento. Eu vou referir para já os primeiros classificados. Nós na nossa liga estamos em segundo. O Nasa lidera em primeiro lugar. Vim de comer sem notares, em primeiro lugar. O Struzinho em primeiro lugar no grupo dele. Da Sirius em primeiro lugar no grupo dele. Um grupo cheio de treinadores talentosos e o da Sirius é que está em primeiro. Era o treinador que eu menos conheço deste grupo e é quem se está a liderar até ao momento. E é o treinador que não é do grupo dourado. Muito interessante isto. E Erley Marques em primeiro no grupo dele. Temos o Luís de Gustavo em primeiro. Odin Vanan em primeiro lugar. Daniel Costa com 6 pontos em primeiro lugar. Num grupo também complicado. João Pedro em primeiro lugar. Com 4 pontos. E Simon MNP em primeiro lugar, com os mesmos pontos que o Estrelho. Malta, é esta a história do torneio até agora. Ainda há muitas equipas. Quando forem eliminadas mais equipas, será mais fácil. E vejam bem o boost que o Simões deu no plantel, malta. Assustador. O Simões está monstruoso a evoluir este avançado e este médio. E já tem jogadores de 90, malta. Já tem 2 jogadores de 90. A defesa dele está fraca. E o guarda-redes também, mas este meio-campo é estrondoso. Esta tática em 4-3-3 é praticamente imbatível com estes jogadores. Eu espero apanhar o Simões numa fase tardia da liga, porque o Simões, se tiver a equipa fresca, e atenção a isso, malta, é um pormenor importantíssimo. Se o Simões tiver a equipa fresca, porque se o Simões não tem a equipa fresca, ele tem que rodar estes jogadores 98 e numa fase mais à frente ele vai ter dificuldades, portanto ele tem que na fase de grupos gerir muito bem para o mata-mata estar fresco, porque ele depende muito destes jogadores. Na nossa equipa também é um bocadinho assim, o AM José já fechou portas, portanto eu não posso espiar o AM José, já tem portas fechadas. Lembro que os treinos secretos são permitidos. Nós temos aqui um belo ataque, um meio campo também bom, a defesa aceitável e um guarda-redes também aceitável. Nós não temos nenhum jogador de 90, temos o nosso melhor é o Marega de 80, mas continuamos com uma excelente equipa. A gente tem feito poucos amigáveis, isso também piora um bocadinho o rendimento, mas o que faz realmente a diferença é o facto da minha equipa ser muito envelhecida. Portanto, a longo prazo é difícil melhorar-se numa liga sem transferências quando temos jogadores velhos. Portanto, aqui no ataque o mais novo tem 26 anos, é muito. No meio campo o mais novo tem 26 anos, é muito, porque este já tem 60, já não vale a pena treinar. Na defesa o mais novo que vale a pena treinar pode ser considerado este 23 anos, mas tem 68, portanto não é, e 23 anos não é igual a 19, e na baliza ninguém consegue treinar porque este jogador tem 52. Maltinha, vamos olhar para o nosso próximo jogo. O nosso próximo jogo é com o AM José em casa, vamos ter que ganhar, depois jogamos fora contra ele. A equipa do AM José é uma equipa fraca também, de 30 milhões, é uma das piores equipas da liga, portanto eu vou rodar jogadores para este jogo. É uma equipa que não tem um único jogador a 70, portanto à partida eu não terei dificuldades para ganhar este jogo, mas no futebol tudo é possível, não é? Tudo é possível, tudo pode acontecer. Maltinha, vamos dar aqui uma vista de olhos no campeonato regional, e aqui é que as coisas podem realmente descambar. Estou muito nervoso, malta, confesso que meti 4-3-3 para este jogo fora. Aliás, foi em 4-3-3 no torneio e aqui, portanto vamos hoje com 4-3-3 para cima. Eu ando a testar muito os 4-3-3 ultimamente, porque já sabem que o OSM é muito imprevisível e o que resulta hoje não resulta amanhã. Temos que andar sempre a testar, obviamente dentro daquilo que é mais ou menos utilizado, mas sempre em testes. Bora lá, jogo contra o Pantera Negra. Vamos lá ver se a gente safa com pontos, malta. Precisávamos de pontuar hoje. Zero zero ao intervalo. Bora, equipa.
0-0, malta. É aqueles resultados que não aquece nem arrefece, mas como é fora de casa, é melhor para mim do que para ele. Não sei se estatisticamente foi justo ou não. 8 remates a 8, portanto, foi justo, não é? Foi justo. A gente foi um bocadinho mais ambicioso com o 4-3-3. O Pantera Negra jogou um bocadinho mais à defesa. Tem uma tática de 5-3-1, 5-4-1, que normalmente anula bem táticas de 4-3-3, mas neste caso foi um jogo muito equilibrado. O Rui ganha 1-0 ao meu irmão, que jogou bem e não teve sorte. E outra vez o 6-3-1, malta. O Rui a arriscar aqui num 6-3-1 e a levar a melhor. Muito interessante, muito interessante. O RVV OSM a perder 5-0 com o Atomic Cash. O RVV hoje, o OSM não está num dos melhores dias dele, não é? Está aqui numa fase complicada. E o Atomic Cash ganha 5-0 fora de casa, malta. Isto dá muitos pontos para ele na classificação geral. A diferença de gols também conta. O Malqueira volta a perder com o Apocalipse. Portanto, ele não está numa fase famosa. Joga em 5-2-3 contra 6-3-1 do Apocalipse. E parece que o Apocalipse está aqui com uma tática muito interessante. Consegue ganhar com 6-3-1. Um jogo difícil, muito equilibrado, em que com uma tática extremamente defensiva é extremamente eficaz. O que é um bocado estranho, malta, porque a gente perde um bocado às vezes as noções do que é que... como é que as coisas são calculadas no OSM. Porque é que às vezes vemos 20 remates, mais de 20 remates e 0 golos, e outras vezes, com táticas ofensivas, jogo de passe ou jogo pelas alas, são táticas onde a gente chega em construção de jogo à zona decisiva do campo e devíamos ter uma eficácia muito maior do que, por exemplo, numa tática de remate à vista. E depois temos estas táticas de 6-3-1 que de repente são extremamente eficazes. E a gente fica sem perceber porquê, não é? Fica sem perceber porquê. Às vezes é difícil compreender o OSM. RTibas empata a 1 com o Osvaldo Abreu. 10 remates a 8. Um jogo muito equilibrado também. Isto é campeonato regional, ronda 4. Portanto, não estou a falar desta ronda que está na ronda 3. Isto é a jornada. Estou a falar da ronda 4 do campeonato regional, que define depois as pontuações gerais. Falo destas rondas, malta, as rondas do campeonato regional. Portanto, este é um Excel da competição que define a pontuação. Se vocês virem aqui, diz pontuação da ronda 3. Portanto, a ronda 4 ainda não tem pontuação, começou agora. Mas na ronda 3, por exemplo, acabámos a ronda 3, isto é um acumulado das 3 rondas, em 19º lugar. Epá, é mau para nós, porque a gente gostava de ir à final, e é muito difícil neste momento ir à final. Mas se olharmos num parâmetro geral, só nesta ronda 3 deixámos pelo caminho 20 treinadores. Na ronda 2 deixámos pelo caminho mais uns tantos treinadores. Na ronda 1 deixámos pelo caminho mais uns tantos. Portanto, a gente já passou várias fases e agora estamos na 19ª posição. Portanto, não é mau. Só que não é aquilo que a gente queria. A gente gostava de chegar à final. Era esse um objetivo que vai ser muito complicado, porque sabemos que para chegar à final precisaríamos de uma fase muito boa para ir de um primeiro ou de um segundo lugar, para conseguir passar muitos lugares. Quanto à pontuação só da ronda 3, a gente teve apenas 94 pontos, tivemos muito mal, foi a nossa pior ronda, por isso é que descemos para 19º lugar, porque já chegámos a estar dentro do top 10, neste momento já não estamos. Portanto, precisamos de uma ronda 4 quase perfeita para chegar ao top 10 e ir depois à liga da final do campeonato regional. Portanto, o empatezinho não foi mau, mas tendo em conta aquilo que a gente precisa, bom, também não foi. Ora bem, malta, próximo jogo aqui do campeonato regional é contra o Rui. É um treinador que ainda não perdeu, tem uma equipa de espanhóis muito curta, portanto ele vai jogar em 4-3-3 ou em 5-3-2, seguramente, ou em 6-3-1, também pode jogar em 6-3-1, porque ele eu acho que ele está a apostar tudo no 6-3-1, malta. Tem que observar, é muito bem este jogo. Ora bem, nós temos uma equipazinha de franceses. Ora bem, vamos dar um olhinho então nas outras contas muito rapidamente e já vamos ao vídeo de ontem, malta. Jogamos com o computador contra o Inter de Milão. Por acaso já nem me lembro se fiz a equipa para este jogo. Será que fiz? Bem, vou saltar. Isto é contra o computador, não gosto de ver jogos com o computador. Ganhámos 1-0, 7 remates a 7. Olha, foi equilibrado. Ah, ainda estamos no 6-3-1. Deixámos o 6-3-1 de ontem. Significa que na outra conta também ainda deve estar o 6-3-1, porque eu não vim cá a esta conta.
já trato dela. Era para fazer, mas surgiu o trabalho e estas contas também eu não estou a dar tudo. Pronto. Jogamos contra o Leipzig Fará com o Aston Villa. Lembro que são equipas com jogadores de 50 e eu para este jogo fui em 6-3-1 e estou a ganhar, malta. Eu acho que fui em 6-3-1, tenho quase certeza. E agora estamos a ganhar. 1-0 ao intervalo. Muito interessante o 6-3-1. Daqui a nada começamos a falar mesmo. Ih, 2-0, malta. Será que estou com o 6-3-1? Ah, anulado. Foi pena. O gol foi anulado. 2-0, agora sim. Watkins redimiu-se do gol anulado e faz agora sim o gol. 2-0. Vamos ver como é que foi as estatísticas, malta. Estou muito curioso. Muito curioso, malta. 86 minutos, vai terminar com vitória. Vá, vá, despacha-te, vou saltar. 2-0, sim senhor. 7 remates a 8, 6-3-1, cá está, 6-3-1. Outra vez muito eficaz, a ganhar ao 4-3-3. Portanto, dá para perceber que esta tática contra 4-3-3 é forte, é forte. Eu não vos vou mostrar a tática por uma questão de honra, mas posso-vos dizer assim por alto como é que ela é. Como é que ela é? É uma tática de contra-ataque, defensiva, bastante defensiva. Com pressão baixa. Ok, de resto, imaginem. Portanto, é uma tática interessantíssima, interessantíssima. Vê-se que tem potencial. Portanto, eu antigamente jogava com esta tática de vez em quando, notava-se muito que não tinha potencial. Era uma tática praticamente inutilizável no OSM competitivo e agora já se vai vendo. E agora já se vai vendo. Ora bem, isto é uma liga de amigos que o Renato Pratas me convidou. Neste momento estamos em 5º lugar. Uma liga que estamos a fazer de forma descontraída, mas eu acho que se a gente puxar um bocadinho ainda conseguia ser campeão. Faltam 10 jornadas, portanto não era impossível. Embora isto esteja muito equilibrado, reparem que 3 pontos separam o meu lugar aqui ou por exemplo ao 10º lugar, não é? Que é onde está o Renato Pratas. Ora bem, maltinha, vamos dar uma vista de olhos no vídeo de ontem, esclarecer umas duvidazinhas se houverem, fazer uma ou outra amigável. Vamos aqui ao videozinho de ontem. Portanto, o Pedro diz-nos: boa Santana, a minha tática funcionou super bem fora de casa contra o Tomás Mega ontem. E confesso que a tática de 6-3-1 me surpreendeu vir de ti. Não funcionou hoje contra o Nassa, mas funciona para a próxima. Boa sorte no torneio, melhores cumprimentos. Um abraço aí para o Pedro. O Mateus Xavier diz-nos: mais um vídeo de qualidade, estamos juntos, Santana. Um abraço aqui para o Mateus. Temos o Tomás Leonardo: boa Santana, primeira vez que participo num torneio teu, quero desejar boa sorte a todos e que ganhem melhor. Deixo o meu agradecimento em especial ao Osvaldo Abreu por me ter cedido a sua vaga. Comecei com um empate, mas espero fazer melhor nas próximas jornadas. Força a todos. Pedro Andrade Correia do Ribeira Brava Academy. Portanto, o Osvaldo cedeu a vaga aqui ao Tomás. O Osvaldo era presidente e deu a vaga a este treinador que está a participar aqui connosco, Pedro Andrade Correia. Tamilson Miranda diz: bom dia, OSM Pro, estou a falar do Brasil e talvez eu tenha de fazer milagre com esse time do Guazo Evergrande. Cá está a malta, que consegui encontrar a enigmática equipa do Guazo Evergrande, mais conhecida como Guagzum Evergrande Taubau. Portanto, ele perdeu 3-1. A equipa dele realmente não é das melhores. Olhando aqui para o valor de plantel, o Guazo Evergrande é a 28ª melhor. Portanto, ainda há bem piores, mas esta também não é boa. Seguramente não é boa. E ele diz que terá de fazer um milagre para conseguir ganhar. Olha, ao menos tem bónus de nacionalidade. Por acaso a minha não sei se tem. Com jeitinho ativa-se da Arábia Sauditanos. Não sei se é assim que se diz, não é? Bem, este nome eu com certeza não sei pronunciar. Boa Santana, admiro os teus vídeos e as tuas táticas. Estou a precisar de uma tática para jogar em casa numa liga competitiva. O que aconselhas como táticas neste tipo de jogos? As nossas equipas são equilibradas. Obrigado e bom trabalho. Posso recomendar, por exemplo, 4-2-3-1 ou 4-5-1. O Diniz também falou nisso. O campeonato regional é um exemplo disso. Podes-te inspirar no campeonato regional para que eu vou mostrando os jogos, jornada a jornada, e ver o que se tem usado. Lá são equipas equilibradas, portanto podes tirar de lá ideias para os teus jogos e depois vês a tática que quiseres na nossa série Táticas Meta e podes-te inspirar lá para fazeres a tua própria tática.
O Miguel Silva, que é o Mr. Pudini, diz: em casa joga 4-3-3 sem medo. O Berto diz: bom vídeo, Santana, boa sorte no torneio de verão. Hoje ganhámos, portanto já nos correu melhor. Olá, Santana, consegui empatar o primeiro jogo fora de casa do torneio de verão contra o da Sirius KDSN. Muitos parabéns, Calebi, mas empatar não é perfeito, mas se calhar a tua equipa também não é muito boa. Santana, devias ter visto o meu jogo com o Simões, 6-3-1 na base, eu a pior equipa e ele a melhor. Tens de falar sobre o Conquistador. Mandei-te um link no Discord com formulário na inscrição. Portanto, malta, parece que o Conquistador está a abrir de novo novas inscrições. Vocês, para chegarem até esta página de fóruns e conseguir chegarem até ao tópico, basta irem à vossa página do OSM, podem estar num sítio qualquer, ir à aba da comunidade através do navegador ou do computador, acedendo ao OSM pelo computador ou pelo navegador do telemóvel. Podem ir à aba das comunidades, vão a fóruns, fóruns em português, depois OSM, o jogo, e encontram o tópico de O Conquistador. Portanto, olhando para a última página da competição, e eu agora estou a olhar isto muito rápido, vamos para a última página, conseguimos ver que isto é uma competição com divisões, portanto, as divisões vão se inscrevendo consoante os inscritos. Imaginem, se vocês se inscreverem, provavelmente ocupam esta vaga, e assim sucessivamente, e tem aqui o link da pré-inscrição, vocês conseguem aceder a este link. Quando vocês clicam neste link, vocês vai-vos aparecer uma mensagem para te inscreveres e diz: atenção, coloca o nickname de forma correta, portanto no meu caso Santana 100, e depois dizia: estás disposto a criar a liga? Eu dizia que sim, porque tenho muitos boss coins, então sim, e depois avançaria e assim estaria inscrito. Ok, malta, é assim que vocês fazem para se inscreverem na competição O Conquistador. Vocês têm aqui os organizadores da competição. Vocês conseguem perceber também como a competição funciona lendo tópicos atrasados, mas basicamente funciona muito parecido ao modo carreira, onde vocês entram em ligas, estão em ligas, e essas ligas representam divisões. Portanto, deixem-me cá ver se eu consigo perceber rapidamente. Portanto, malta, vocês têm a primeira divisão, que é onde estão teoricamente os melhores treinadores. Nesta primeira divisão vocês têm os pontos, a vossa pontuação. Portanto, neste caso o Gui Martins seria o conquistador desta edição, porque ficaria em primeiro da primeira divisão, e é esse o objetivo. E nós temos depois as outras divisões, por exemplo a segunda divisão, onde vocês têm os três primeiros classificados de cada uma das séries, provavelmente sobem divisão, não sei se vai ser assim que funciona ou não, mas deve ser algo assim do género. Portanto, vocês têm as divisões, depois vão subindo divisões consoante a vossa prestação. Têm as terceiras divisões, a série D ainda não está completa, portanto podem se inscrever, e depois quanto mais inscritos houver, mais divisões haverá e o torneio vai ter cada vez mais inscritos. Maltinha, olhando aqui de novo aos comentários, já divulguei aqui o tópico do Diniz. O André Santos pergunta se é apenas para portugueses. Antes era apenas para portugueses, o Conquistador. Não sei se já mudou ou não. Eu posso ver assim por alto se encontrar algum treinador brasileiro que conheça. Talvez seja só para portugueses, malta. Acho que não está aqui para já. Não estou a ver assim nenhum treinador brasileiro que eu tenha reparado. Mas é uma questão. Até podem perguntar diretamente no tópico, ou então clicar aqui no link de ler as regras. Deve estar regulamento, exatamente. Cliquem aqui em regulamento. E há de estar aqui escrito qualquer coisa sobre quem pode participar ou não. Eu agora não vou ler isto porque já apresentei esta competição e o vídeo ficaria muito longo. Pedro diz: Santana, tens alguma informação de quando começa o campeonato nacional? Por acaso já me disseram exatamente a data, a organização já me disse, só que eu agora esqueci-me. Deixem-me ver se encontro. Ok, já estive a ver, malta, CN por volta de outubro, ok? Por volta de outubro, isso pode ser uma data, foi a data que me deram já há algum tempo atrás, portanto isso já pode ter sido alterado, mas eu apontava mais outubro, se calhar há mais perto de novembro, há mais perto de novembro. Mas pronto, à partida tenham essa referência, outubro, lá por volta de outubro já têm mais ou menos possibilidade de se inscreverem no Campeonato Nacional na próxima edição. King Syntax: bom vídeo, Santana, e obrigado a ti e ao Diniz por ajudar acerca do assunto dos campeonatos. Um abraço aí para o King Syntax, um treinador que teve uma dúvida no vídeo de ontem.
Tive o grande azar hoje no torneio. Se quiseres, podes ver, Santana. Ainda com pior equipa que eu. Diz o Pedro, ontem teve muito azar. E por acaso ainda tinha o jogo para ver. Portanto, é o do Pedro e é o do... um treinador que jogou em 6-3-1. O Diniz. Portanto, o Pedro e o Diniz. Portanto, o jogo do Diniz, que é o agente lá e um, a ter muita sorte. Portanto, um empate a 1 contra o Simões, com 6-3-1. Portanto, ele arriscou exatamente a tática que a gente usou, 6-3-1, contra 4-3-3. E em termos de resultado, foi um bom resultado, porque a equipa do Simões é muito boa. Portanto, foi um grande resultado. Foi muito interessante como é que a tática se aguentou. A tática do Pedro, que disse que hoje teve muito azar, foi esta situação em que perdeu 1-0. Portanto, ele perdeu 1-0 num jogo em que rematou mais vezes e é coisas ao SM, né? So cool, my friend, diz esta garota. Thank you very much, Felícia. Mr. João Pedro, comecei ganhando no torneio de verão. Manda salva para o Brasil. Mr. João Pedro, um abraço para ti e também para todos os brasileiros que nos veem aqui, no canal. E eu fico muito feliz por isso. GeoGuessr9, conhecido também como Renato Pratas, diz-nos, caraças, comece bem. Faço mais do dobro dos remates em empate 2-2. É assim... O Dor PR diz inglês, por favor, para fazermos subtitles nos vídeos, mas não é fácil, malta. Estes vídeos diários é impossível fazer subtitles. Eu posso dizer que para fazer os subtitles para fazer os subtitles deste vídeo que está a ter muito sucesso. Isto aqui que já vai com 22 mil visualizações. Um vídeo de 20 minutos, mais ou menos. Eu demorei para aí 6 horas a escrever. 6 horas a escrever, para isto ficar tudo direitinho, depois traduzir para as línguas todas, e o vídeo ficou legendado em... Oh, não é o vídeo, isto é o anúncio. Deixem-me só passar aqui o anúncio. Eu acabei por legendar o vídeo... Oi, então. Então mas fui ao vídeo errado. Agora sim. Portanto, cá está. Tudo certinho, as legendas neste vídeo ficaram impecáveis e vamos aqui às legendas e está legendado diretamente em turco, português, italiano, inglês, francês, espanhol, árabe, alemão. Portanto, são várias línguas muito usadas por os jogadores do OSM. Ok, maltinha, hoje não temos amigáveis para testar, podemos inventar aqui alguma coisa. Malta, hoje tática maluca, tática à Jürgen Klopp, pressão à maluca, estilo muito ofensivo, jogar devagarinho e depois temos tudo ao ataque, 3-3-3, jogo de passe, porque não faz sentido a gente recuperar a bola no terreno muito à frente e meter a bola para as alas, por isso eu meti em jogo de passe e vou ativar o fora de jogo e vou ativar a marcação homem a homem, jogar em extremo, vamos ver se resulta nos amigáveis, posso meter aqui rapidamente um alinhamento, olha, já está, nem mexer, bora lá, amigáveisinhos. Vamos jogar contra equipas mais fracas. Olha, pode ser o RVVOSM, que hoje ganhámos na casa dele. Quadzer, malta. Bom resultado, sim senhor. Vamos fazer um contra. Pode ser o Tomás Mega. Uma tática maluca, malta. Esta tática é muito maluca. Se vocês forem muito superiores ao adversário, esta pode ser uma excelente tática para vocês testarem. Ganhamos 2-0 ao Tomás Mega, vamos fazer o último, pode ser contra o próprio do Simões, que é a equipa que é superior à minha, que é para ver se eu abro os olhos. Onde é que está o Simões? Está aqui. Simões tem equipa superior à nossa, vamos ver se nos chafamos. Pode ser que ele tenha os melhores jogadores a treinar, se calhar, e seja mais fácil. Ganhamos 2-0. Limpamos tudo, malta, e ele jogou melhor que nós, mas a eficácia desta tática foi tremenda, tremenda. Portanto, quem sabe pode ser uma boa opção para quando vocês são muito superiores na vossa liga e jogam em casa. Bem, malta, vamos pôr os jogadores a treinar. E despedimos-nos de vocês. Tchau e até ao próximo episódio. Obrigadíssimo por estarem aqui connosco.
Maltinha, vemos então no próximo episódio à hora do costume. É muito importante para nós deixarem um likezinho no vídeo. A gente agradece sempre imenso todo o vosso apoio. E vemos então no próximo vídeo. Tchau, malta. Até amanhã. Passem um grande dia. E vamos lá ver se chegamos bem ao fim de semana. Tchau, malta. Maltinha, obrigadíssima a toda a gente que nos apoia. Quem quiser contribuir, nem que seja com um eurito para uma doação, tem o link na descrição. Quem quiser ver os nossos produtos da nossa loja, também temos uma loja online. E quem quiser, subscreva o canal, se ainda não o tiverem feito. Mas aqui, malta, só estamos subscritores quase, não é? Tenham todos um ótimo dia.